hoje eu vim pra mostrar a minha slime pink linda, divertida e legal. Então, se vocês querem mais vídeos, deixa o like e se inscreve. Bora lá! Pronto, gente, agora eu vou mostrar. Então, se inscreva no canal, dá like no vídeo e compartilha com seus amigos pra eu poder mostrar essa slime. Olha, pink linda. Eu fiz, tá? Ela tá perfeita. Deixa eu mostrar pra vocês verem. Eita, não dá, calma. Pera aí, calma, gente. Pronto, agora pra vocês verem, olha. Perfeita. Esse slime é perfeito. É um slime que a gente aprendeu que foi um slime teste. E bem, ela é feita com cola branca, cola silicone, espuma de barbear, shampoo, creme de ativador. Pode usar bórax com água ou então bicarbonato de sódio com água delicada, pode ser água delicada também, ou sabonete com água, sabão em pó com água, e é perfeito, ó. Bem divertido. Gente, vou fazer assim pra vocês verem. Pronto, agora vocês vão verem ela esticar. Olha como ela estica, minha super slime. Foi teste, porque eu procurei na Google e apareceu esse tipo de slime. Super fácil, dura bastante. Sabe quantos anos ela dura? Eu fiz agora, em 2018. Ela vai ficar durando até... São 30 anos. Olha como ela dura. Olha, vamos ver. Deixa eu ver quantos anos. 2018. 2019, 2020, 2021, 2022, 2023, 2024, 2025, 2026, 2027, 2028, 2029, 2030, 2031, 2032, 2033, 2034, 2035, 2036, 2037, 2038, 2039, 2040, 2041, 2042, 2043, 244. 2044 que ela vai parar de prestar, gente, perfeitamente cresce. Fica bastante. Perfeita. Gente, é muito boa. Fica mesmo. Fica tanto. Tô um pouco gripada, gente. Fica tanto que ela é até boa de levar pra festa de pijama, pra você brincar com as amigas. E é bem difícil parti-la, porque ela estica bastante. Quando você puxa assim bem forte, ela parte. Agora se você puxar assim, ó, ela não parte fácil, gente, não parte. Então, se vocês gostarem desse vídeo, olha, eu posso passar a receitinha pra vocês e mostrar pra vocês, se vocês derem uma meta. E eu acho que eu vou dar uma meta e vou dizer um negócio, o nome do meu Instagram. Primeiro, o nome do meu Instagram, pra vocês me seguirem. Se vocês não me seguirem, eu não trago a receita dessa super slime bem fácil e prática. Então, bora lá. A meta é de 47 likes, tá?
Instagram é rebeca.fernanda.12. Corre lá, me segue, que lá tem várias fotos legais. Então, bye!